Muito bom dia a todos, muito boa tarde, muito boa noite, independente do horário que você esteja vendo esse vídeo, né? Nós desejamos muita paz, saúde e felicidade a todos os seguidores, não só do canal Afonso Machado Jornalista, mas de todos do planeta Terra, porque não estender a todos nós do universo, né? Porque Jesus Cristo falou, na casa de meu Pai existem muitas moradas. Bom, senhoras e senhores, nós estamos aqui para fazer uma coisa que nós não gostaríamos de fazer, né? Lamentavelmente, mais um youtuber, mais um amigo, youtuber e nosso seguidor também, nosso amigo, né? Partiu para o mundo espiritual. Desta feita, um jovem, casado, mas muito jovem ainda, aqui de Fortaleza, aqui do Ceará, morava no Conjunto Ceará, tá? Ele, muito amigo nosso, acompanhava os nossos vídeos e nós nos encontrávamos, ele também tem um canal, né? E nós, o canal dele é um canal que tem no perfil um carro preto, tá? No perfil do carro, no perfil dele, do canal dele, tem a foto de um carro preto, porque tem outra pessoa com o mesmo nome dele. É o Juscelio Souza, né? Juscelio Souza, com S, tá? Não tem Z nesse Souza. Você coloca Juscelio Souza, o canal dele tá aí. E procura o perfil com o carro, a foto com o carro verde, com o carro preto, você clica lá e vai encontrar o canal dele. Ele não aparece no canal dele, de forma alguma. Ele mostra, né? Mostra vários vídeos aí. Tem vários vídeos aí bacanas no canal dele. Mas nós estamos muito tristes, né? Em anunciarmos aqui o passamento dele para o plano espiritual. Ele que foi vítima de um atentado há mais ou menos 50 dias e recebeu 5 balaços na região abdominal, né? Dispararam 6, 5 o atingiu na região abdominal, ele foi enterrado e como era muito grave o estado de saúde dele, ele foi transferido daqui de Fortaleza para um hospital no Rio de Janeiro. E sexta-feira agora ele veio a falecer. Passou para o mundo espiritual, estará chegando de hoje para amanhã seu corpo aqui em Fortaleza e ele será sepultado na cidade de Tejuçuoca, interior aqui do Ceará, cidade onde reside a família do mesmo, né? Então é com muito pesar, é com muita tristeza que nós registramos esse fato aqui. Ele era um garoto muito jovem, uma tragédia realmente terrível na família dele. A esposa, muito jovem, ainda estava grávida, perdeu o bebê, foi para a UTI. E quando saiu da UTI, que teve alta, estava em casa, o Juscelio estava na UTI lá no Rio de Janeiro e infelizmente não resistiu, né? Então nós estamos aqui relatando esse fato para que todos os seguidores do seu canal, para que todos os seus amigos fiquem sabendo, né, desse lamentável fato que aconteceu com o mesmo. E que orem bastante por ele, pelo espírito dele, pela alma dele, né? E orem também pela família, né? Para que a família seja consolada. A sua esposa, ainda muito jovem, né? Graças a Deus sobreviveu, ela foi para a UTI também, porque estava grávida, né? E perdeu o bebê. Enfim, para que ela seja consolada por Deus, por Jesus, por toda a espiritualidade positiva e que o nosso amigo Juscelio Souza seja recebido, com certeza ele já está nos braços de Jesus Cristo, pois era uma pessoa formidável, um rapaz trabalhador, honesto, cumpridor dos seus deveres, né? Ele gozava de um grande conceito na empresa na qual trabalhava e junto aos amigos, e casado, jovem, né, realizando seus sonhos de jovem, muito feliz, né? Infelizmente aconteceu, nós não pudemos mais mudar essa situação,
Pedimos a Deus que console e conforte a família, a sua esposa, e a todos os seus amigos, tá? E é isso, pessoal. Está registrado aí o passamento do nosso amigo José Luiz Souza, aqui do Conjunto Ceará, morador do Conjunto Ceará, aqui em Fortaleza, Ceará, Nordeste, Brasil, América do Sul, planeta Terra, Via Láctea, Sistema Solar, Universo. Daqui para frente, oração pelo nosso amigo José Luiz Souza, tá bom? Pedimos a todos que estão vendo esse vídeo, vislumbrando nesse exato momento, independente de que horário seja, que orem. Se você gosta de orar, você ora. Se você gosta de rezar, você reza. Se você prefere fazer uma prece, que o faça, tá? Direcionada ao espírito, à alma de José Luiz Souza e de toda a sua família. E vamos pedir a Deus, a Jesus Cristo, a espiritualidade positiva que abraça nosso amigo José Luiz Souza. E repetimos, temos a certeza de que isso já aconteceu, né? Pois tratava de uma pessoa excelente, de um garoto fenomenal, e pedimos aí o consolo, né, e o conforto a toda a família do mesmo. No mais, valeu Deus, valeu Jesus. Tchau, tchau, pessoal.